Oi, pessoal. Hoje eu quero começar esse vídeo colocando você para pensar com uma frase. A vida espiritual, o caminho espiritual, é como comprar uma passagem só de ida, não tem volta. A gente tem falado aqui no canal algumas vezes, né, nessa série Os Ensinamentos do Deserto, sobre esse processo de atravessar o deserto. E que eu tenho percebido com muitas pessoas que eu converso que tem muita gente atravessando um certo deserto interno, né? Sentimento de solidão, de sede, de dificuldade, de uma travessia mesmo. E esse deserto pode estar sendo uma travessia curta ou longa. E como é que é quando a gente atravessa um deserto? Claro que é difícil que você tenha tido essa experiência nos dias de hoje. Mas vamos imaginar, né? Os filmes que a gente assiste, a imaginação aí. Uma pessoa atravessando um deserto ao longo de dias. Será que ela pode parar? Será que ela pode resolver assim? Ah, eu vou dar um tempo aqui, encostado nessa pedra e ver o que acontece. Não pode, né? Porque a adversidade dessa situação é tão grande que, se ela parar ali, ela está praticamente condenada à morte ou a um grande sofrimento. Então, como é a travessia? A pessoa tem que pensar e falar: eu não sei o que tem lá na frente, sei que é algo que eu tenho que atravessar e que, quando eu atravessar, eu vou ser uma outra pessoa, eu vou me transformar. Né? Essa é a magia do deserto, ele promove uma transformação interna. Então, a pessoa tem que andar, claro que ela pode descansar, encontrar uma sombra, dar um tempo, mas o que ela mais tem que fazer é caminhar, à procura de um oásis, à procura de um lugar onde ela de fato possa parar. Eu quero fazer uma analogia aqui com a vida espiritual. E vida espiritual, eu não estou chamando de você ir para a igreja e ficar rezando, ou você, sei lá, ter o seu altar em casa. Não, vida espiritual é algo que acontece dentro, é uma transformação interna, que você começa a perceber mais coisas, você se torna uma pessoa mais consciente e percebe: olha, eu posso ser uma pessoa melhor aqui, eu posso ser uma pessoa ativa no mundo dessa outra forma. Vida espiritual é algo bastante prático. É ser uma pessoa com um propósito na vida e ativa nesse propósito. Bom, quando você começa a sua vida espiritual, a sua expansão da consciência, eu te pergunto: tem como parar? Não tem, né? Você que já começou aí, começa a ter essa percepção. Tem como parar a expansão da consciência? Não tem, porque se você de repente começa a fazer uma coisa que está dando certo, né? Você se tornou vegetariano, você começou a praticar yoga, você começou a meditar e percebe que começa a acontecer essa transformação interna. Olha, de verdade, você não pode parar, porque é igual parar a travessia do deserto. Você entra em estado de sofrimento, porque existe, eu não sei como nem porquê, uma certa lei cósmica que, quando você para o seu processo de expansão, uma vez que você entrou nele, o universo te cobra e vai dizer: ei, você estava caminhando, continua, né? Não pode parar. E essa cobrança acontece na forma de sofrimento, porque infelizmente é a maneira como o ser humano desperta. Então, observando aqui o deserto do Arizona, percebi que é assim também. O deserto é como a expansão da consciência. O deserto é como a vida espiritual. É só ida. Você começa e vai. Você pode fazer pausas, descansar, dar uma olhadinha e planejar para onde eu vou.
mas desistir e parar, você não pode, que é como se condenar à morte, de uma forma metafórica, obviamente. Então, o ensinamento que o deserto me deu hoje foi esse. O deserto é como a vida espiritual, é como a expansão da consciência, é como comprar uma passagem só de ida, você só vai. Não pense em parar e não pense em voltar, é só ida, é um processo contínuo e cada vez mais a gente expande essa consciência, se torna uma pessoa mais consciente e melhor, não só para você, mas para quem está perto e para todo o mundo à sua volta. E se você está curtindo os ensinamentos do deserto, eu te convido a assinar o canal, acionar o sininho de notificação, dê uma curtida aqui no vídeo, deixa para mim o seu comentário. E mais uma coisinha, a gente está deixando aqui no descritivo um link para você saber de todas as minhas atividades presenciais. Eu tenho sido convidada a dar algumas palestras em alguns lugares e talvez seja aí perto de você e a gente pode se encontrar e se conhecer pessoalmente. Um beijo e até o próximo!